Senhor para todos. É um momento com Deus. Nosso momento chegou de estarmos juntos aqui, buscando o Senhor, falando da palavra do Senhor. E eu coloquei um título que não espere chegar à repressão. A sua chance é agora. A minha chance é agora. A sua chance é agora. Não espere chegar à repressão. Então, lá em Isaías 55, versículos 6 e 7, diz assim. Isaías 55, versículos 6 e 7. Buscai o Senhor enquanto se pode achar. Invocai-o enquanto está perto. Deixe o perverso o seu caminho, o iníquo os seus pensamentos. Converta-se ao Senhor, que se compadecerá dele, e volte-se para o nosso Deus, porque é rico em perdoar. Então, aqui está dizendo para você, Deus está te dizendo, buscai a Ele. A palavra de Deus, Isaías, está dizendo, buscai o Senhor enquanto se pode achar. Invocai-o enquanto perto Ele está. O Senhor está perto de nós, está perto de mim, está perto de você, está perto de todos aqueles que invocam o nome dEle, que buscam o nome dEle, que clamam pelo nome dEle. Mas haverá tempo para mim e para você que não vamos poder mais buscar o Senhor. Porque quando a gente quiser buscar o Senhor, pode ser tarde demais para nós. Em todos os sentidos da vida. A palavra de Deus nos afirma isso. Porque a gente tem que buscar o Senhor a tempo e fora de tempo. Mas haverá tempo. Eu botei ali. Não espere chegar a repressão. Porque a repressão está chegando. E a repressão ela está chegando porque a sua chance é agora de buscar o Senhor. Nós estamos passando por uma fase, ainda que podemos carregar a nossa Bíblia, andar com a nossa Bíblia embaixo do braço, falar em praça pública, podemos falar da palavra do Senhor para todas as pessoas, como eu estou falando aqui para você agora. Eu estou abrindo a minha boca e falando para você o meu coração e falando para você, buscai o Senhor enquanto se pode achar. Invocai porque enquanto perto Ele está. Porque haverá tempo que, mesmo que o Senhor esteja perto de nós, mas nós vamos ter repressão, não vamos poder mais buscar o Senhor. Então a sua chance é agora. Nós temos que buscar o Senhor agora. Lá os bolivianos, vocês sabem o que está acontecendo na Bolívia. Na Bolívia é proibido falar no nome de Jesus, é proibido falar no nome de Deus. Não se pode, nem evangélico, nem católico. Aquele que crê no Senhor, aquele que professa uma fé, não pode abrir a boca para falar do nome de Deus, do nome de Jesus naquele lugar. E nós ainda podemos falar. Nós precisamos guardar a palavra do Senhor e buscar o Senhor de todo o nosso coração, enquanto ainda há oportunidade para nós. Então, Isaías está dizendo, Isaías está uma profecia que ele está dizendo para você. Ó, buscai o Senhor enquanto se pode achar, invocai-o, porque enquanto ele está perto. Porque o Senhor, ele perto está o Senhor daqueles que o buscam. Mas haverá momento que nós vamos ser monitorados de tal maneira que não vamos poder mais buscar o Senhor. E não vamos poder mais falar esse nome maravilhoso, falar no nome de Jesus, falar no nome de Deus. Nós vamos ficar com nossa boca fechada, tapada. Mesmo a gente vai ter o Senhor no coração, mas nós não vamos poder passar para outras pessoas, passar o Evangelho de Cristo para outras pessoas. Então, o apelo para buscar o Senhor significa que o nosso tempo é limitado. Nós temos tempo limitado.
O nosso tempo está curto, está se encurtando a cada momento que passa. O nosso tempo está encurtado. Encurtado por quê? Será porque eu vou morrer amanhã? Será porque você vai morrer amanhã? O amanhã pertence a Deus, mas nós estamos chegando num ponto onde as pessoas não estão respeitando mais a palavra de Deus. Muitos não respeitam mais o nome de Jesus. Muitos não reconhecem o nome de Jesus. E vai chegar um tempo, assim como nós somos manipulados pelo governo, que nós não temos direito, não temos acesso a fazer aquilo que a gente quer no governo, a gente não tem acesso a lutar pelos nossos direitos, porque se a gente quer lutar pelos nossos direitos, nós somos punidos de todas as formas, porque a gente não consegue, porque se a gente quer votar em alguma coisa que beneficia a nós, não somos nós que votamos. Quem vota em coisas que é quem vota no aumento do salário, não é você que vota, não sou eu que voto, não sou eu que digo, não é você que diz que o seu salário vai ser X. Quem fala é alguém por você. E esse alguém que fala por você, o salário dele é muito grande, ele ganha muito, mas o seu é aquele que está indo para o bolso dele e o seu está esvaziando. Então, vai chegar um momento que os poderosos da terra, a Bíblia diz que eles vão de se dobrar, os joelhos vão de se dobrar, mas antes que eles dobrem os joelhos, eles ainda vão nos impedir de estar buscando o Senhor, de estar propagando o Evangelho, porque o inimigo, ele está solto nesse mundo, e ele nesse mundo, ele faz tudo isso, ele quer minar a tua fé, ele quer minar a minha fé, ele quer minar a sua boca, para que você não venha pregar para outras pessoas, para que as pessoas sejam salvas. Então, precisamos procurar o perdão e a justiça de Deus, enquanto ainda temos tempo. Enquanto temos tempo, nós precisamos procurar o perdão do Senhor. Enquanto ainda tem tempo para nós, precisamos buscar o Senhor enquanto Ele está perto de nós. Isaías explica que devemos nos aproximar de Deus enquanto é tempo. Então eu quero me aproximar do Senhor. Qual é a minha forma de me aproximar do Senhor? É eu poder estar falando com Ele, eu poder estar falando do amor dEle para você nessa hora onde muitas pessoas já estão dormindo, muitas pessoas estão trabalhando, muitas pessoas estão nesse momento passando por problemas seríssimos, por enfermidade, por dificuldade, num leito de dor. Mas nesse momento eu quero dizer para você, invocai o Senhor, buscai o Senhor enquanto se pode achar. Porque o Senhor, Isaías, ele estava profetizando, ele estava dizendo que chegaria um tempo que nós não poderíamos mais falar com o Senhor, buscar o Senhor, tem que ser tudo escondido. Porque lá na Bolívia, lá nem culto nos lares eles não podem fazer mais, porque eles são monitorados, eles não podem falar, abrir a boca, eles estão sendo degolados, eles estão invadindo as igrejas, estão matando, estão assolando o povo de Deus, seja católico, seja evangélico, seja aquele que professa o nome do Senhor, eles estão indo atrás, eles estão matando, como se fosse Hitler, eles estão fazendo holocausto, e nós ainda temos a chance e a oportunidade de pregar esse evangelho. Então, quando buscamos a Deus, encontramos a salvação. Então, quando nós buscamos a Deus, nós encontramos a salvação, porque Jesus é o Salvador, Ele é o Salvador, e enquanto Salvador, Ele é a nossa salvação, Ele é a minha, Ele é a sua salvação. Então, nós precisamos, como diz em Isaías 55, no versículo 6, buscai o Senhor enquanto se pode achar, invocai-o enquanto está perto.
Então, que você possa meditar nessa palavra. Então, para nós, há um tempo limitado. Nós não sabemos o quanto. Deus não vai esperar para sempre. Deus não vai esperar para sempre você tomar uma atitude, você tomar um... você dizer, não, eu vou buscar o Senhor agora, eu quero esse Senhor na minha vida e eu vou buscar o Senhor agora. Deus, Ele não vai te esperar. Deus, Ele está te dando a chance agora. Ele está falando contigo nesse momento. Invocai o nome do Senhor, porque você está num país onde tudo está errado. Tudo está contra, principalmente ao povo, nosso país, o Brasil. Mas ainda podemos falar no nome de Jesus. Ainda podemos nos refugiar no Senhor. Em tudo que estamos passando, toda a luta que estamos passando, um governo que está acabando com toda a esperança de um país onde a gente sempre cantou, dizendo que, falando que nosso país é um país abençoado por Deus, é bonito por natureza, mas na verdade é um país onde as pessoas estão tirando a beleza do nosso povo, está tirando o brilho dos nossos olhos, onde nós não temos recursos para nada, nós estamos passando por momentos de dificuldade, enquanto outras pessoas estão engordando seus bolsos, mesmo que as pessoas estão sendo presas, mas outras estão soltas, estão aprontando, e estão aprontando contra nós, povo brasileiro. E o que, que nós temos que fazer? Buscai o Senhor enquanto se pode achar. Invocai enquanto Ele está perto. O Senhor é o único que pode, é o nosso refúgio, é a nossa fortaleza, é o socorro bem presente na hora da angústia. Então, para cada um de nós, chegará um dia que não teremos mais chance de buscar a Deus. O tempo estará esgotado. Então, para mim e para você, chegará um dia que não teremos mais chance de buscar a Deus, porque o tempo estará esgotado. Lá na Bolívia, para aquele povo lá, já esgotou, porque o povo não consegue buscar a Deus. Porque ali, a política de um governo que não deixa aquele povo buscar o Senhor, porque o Senhor é o refúgio daquele povo, um povo que vive assolado, mas é o refúgio daquele povo. O Senhor é o refúgio, é a nossa fortaleza, é o nosso socorro, bem presente nos momentos, na hora da nossa aflição, na hora da nossa angústia. Quem de nós não passa por angústia? Quem de nós não passa por aflições? Nós estamos vivendo no meio de muitas aflições. Nós somos sobreviventes de um país que está falido, mas nós somos sobreviventes porque nós temos um Deus que é poderoso e que ainda peleja por nós, e que, assim como os brasileiros dizem que Deus é brasileiro, nós profetizamos na nossa nação que o Senhor vai sarar essa nação, que Deus vai sarar o nosso país, que Deus vai sarar o nosso povo, vai sarar cada um de nós de toda essa corrupção, de tudo isso que está acontecendo no nosso meio. Então, não sabemos como será o nosso tempo de buscar o Senhor. Por isso, precisamos buscar a Deus enquanto podemos. Que você possa buscar o Senhor, que você possa se ligar nessa palavra que está em Isaías 57, que está no versículo 55, no versículo, eu li a princípio o versículo 6 e 7. O versículo 55, o versículo 6 e 7, que diz assim: buscai o Senhor enquanto se pode achar, invocai-o enquanto está perto. E no 7 diz: deixe o perverso o seu caminho, o iníquo os seus pensamentos. Converta-se ao Senhor, que se compadecerá dele. E volte-se para o nosso Deus, porque é rico em perdoar. Então, se o homem não te perdoa, se o homem não me perdoa, se nós estamos vivendo num país onde não tem perdão, num país onde nós estamos vivendo tanto massacre, nós não estamos vivendo mais do que a Bolívia.
Que nós possamos, no final dessa pregação, orar pela sua família, orar pelo nosso país, mas orar pela Bolívia, que é um país que está sendo assolado, porque ali o Senhor, as pessoas já estão calando a voz daqueles que pregam o Evangelho. Ninguém pode calar a minha voz, ninguém pode calar a tua voz. Pode tirar do teu bolso, não pode, mas estão tirando do teu bolso, estão tirando do meu bolso, estão tirando as finanças do nosso país, mas a fé do nosso coração, ninguém pode tirar. Essa fé, ela está dentro de mim, ela precisa estar dentro de você, e que você possa receber essa palavra na tua casa, na tua vida. E eu quero orar por você, por mim, pela tua casa e pelo país chamado Bolívia. Deus amado, Deus querido, Deus de misericórdia, Senhor, nós precisamos invocar o Senhor enquanto ainda te encontramos, enquanto podemos ainda falar, abrirmos nossa boca, carregarmos nossa Bíblia, falarmos aqui nesse aparelho, para muitas pessoas ouvirem a tua palavra. Senhor, agora eu profetizo na vida do nosso país, na vida do Brasil, que o Senhor possa, Senhor, ir de encontro à necessidade de cada um de nós. Senhor, que tu possa tirar todos aqueles que estão defraudando, que estão roubando, os corruptos do nosso país, que todos eles possam, Senhor, que as máscaras vão cair todas, uma por uma, e que o Senhor possa colocar aquele que seja aquele que venha ser aquele que venha representar o nosso país de fato, de verdade, que não seja para roubar mais o povo, já que já fomos tão roubados. Agora, Senhor, queremos profetizar na vida daqueles que estão ouvindo essa oração nesse momento. Receba a paz do Senhor na sua vida, a cura, receba do Senhor aquilo que você tanto está pedindo, Senhor. Abra a tua boca agora e peça ao Senhor aquilo que você está precisando, que esse é o teu momento de falar com Deus. E também queremos levantar um clamor pela Bolívia. Senhor, aquele povo está sofrendo ali na Bolívia. Queremos levantar um clamor, Senhor, que o Senhor vá, envia teus anjos até a Bolívia, Senhor. E que aquele povo que está assolando o teu povo, assim como tu fizeste com o faraó, que tu faça com aquela pessoa que está assolando, que está reprimindo o teu povo ali, Senhor. Que aquela pessoa possa receber tudo aquilo do Senhor. Que o Senhor possa fazer com que aquela pessoa, que o mar vermelho possa se fechar e engolir todos aqueles que estão afrontando o povo de Deus na face da terra, na Bolívia, no Brasil, em todos os lugares da face da terra. Receba a bênção do Senhor. Que a paz do Senhor, que excede a todo entendimento, seja sobre a minha vida e a tua vida. Que você possa dizer amém e graças a Deus. Eu gostaria que você compartilhasse essa live, porque vocês sabem que eu sou uma youtuber e eu tenho um canal no YouTube onde ali tem várias pregações. Todas as pregações que eu prego aqui, que você participa comigo, lá eu estou falando muitas das vezes o seu nome, porque você está falando comigo, não fica aparecendo a legenda, mas fica aparecendo eu falando, abençoando a tua casa, falando no seu nome, abençoando a sua vida, que você possa estar lá, que você possa estar curtindo. Eu tenho uma página também no Facebook, Pastora em Ação. Vá na página, curta a minha página e que você possa estar compartilhando. Se todo mundo que ouvir essa pregação, toda a pregação que é pregada aqui, compartilhar a live, eu tenho certeza que você estará pregando junto comigo o Evangelho de Cristo. E muitas pessoas que não vão ficar só no meu Facebook, mas nos Facebook de vocês, elas vão estar ouvindo essa pregação. E que você possa ficar na paz do Senhor. Que você tenha uma noite de sono tranquilo. E que Deus abençoe sua vida. No nome de Jesus. Amém.